Havendo o número regimental, declaro aberta a 10ª reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a investigar a prática de atos ilícitos e irregulares no âmbito da empresa Petróleo Brasileiro S.A., Petrobras, entre os anos de 2005 e 2015, relacionados ao superfaturamento e gestão temerária na construção de refinarias no Brasil, a constituição de empresas subsidiárias e sociedades de propósito específico pela Petrobras com o fim de praticar atos ilícitos, ao superfaturamento e gestão temerária na construção e afretamento de navios de transporte, navios plataforma e navios sonda, a irregularidades na operação da Companhia 7 Brasil e na venda de ativos da Petrobras na África. Informo aos senhores parlamentares que foi distribuída cópia da ata da 9ª reunião. E sendo assim, indago se há necessidade de leitura da ata. Leitura da ata. Solicito o primeiro vice-presidente, deputado Antônio Embaçaí, que proceda à leitura da ata. Bacana. Por favor, quero meu almoço. Ata da 9ª reunião ordinária, realizada em 7 de abril de 2015. Às 14 horas e 44 minutos do dia 7 de abril de 2015, no plenário 9 do anexo 2 da Câmara dos Deputados, reuniu-se a Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a investigar a prática de atos ilícitos e irregulares no âmbito da empresa Petróleo Brasileiro S.A., Petrobras, entre os anos de 2005 e 2015, relacionados a superfaturamento e gestão temerária na construção de refinarias no Brasil. A constituição de empresas subsidiárias de sociedades de propósito específico pela Petrobras com o fim de praticar atos ilícitos ao superfaturamento e gestão temerária na construção e afretamento de navios de transporte, navios plataformas, navios sondas, a irregularidades na operação da Companhia 7 Brasil na venda de ativos da Petrobras na África. CPI Petrobras, criada pelo ato da presidência de 5 de fevereiro de 2015, requerimento de instituição de CPI número 3 de 2015, do deputado Carlos Sampaio e outros. Compareceram os deputados Hugo Mota, presidente, Antônio Embaçaí e Félix Mendonça Júnior, vice-presidente, Luiz Sérgio, relator, Altineu Cortes, André Moura, Arnaldo Faria de Sá e Bruno Covas, subrelator, Augusto Coutinho e Celso Pancera, Elisiane Gama, Ezequiel Fonseca, Fernando Monteiro, Ivan Valente, João Carlos Bacelar, Júlio Delgado, Leônidas Cristino, Onis Lorenzoni, Otávio Leite, Rodrigo Martins, Silas Câmaras e Valmir Pracidelli. Titulares: Adilton Saquete, Aelton Freitas, Beto Rosado, Carlos Marum, Darciso Peronde, delegado Valdir, Edmilson Rodrigues, Efraim Filho, Eros Biondini, Isalci, Jorge Sola, José Rocha, Lelo Coimbra, Léo Brito, Moses Rodrigues, Ricardo Barros, Valterni Pereira e Véverton Rocha. Suplentes: compareceu também a deputada Raquel Muniz, como não membro. Compareceram, mas não fizeram registro biométrico os deputados Caio Mandissoba e Maria do Rosário. Não compareceram os deputados Afonso Florença, Luiz Mendes, Edio Lopes e Paulo Magalhães. Abertura. Havendo o número regimental, o presidente declarou abertos os trabalhos e informou os senhores parlamentares que foi distribuída a cópia da ata da 8ª reunião realizada no dia 31 de março de 2015. E, sendo assim, indagou se havia necessidade de sua leitura. O deputado Léo de Brito solicitou a leitura da ata com base no artigo 114, inciso 3º do Regimento Interno. Após a leitura da ata pelo deputado Antônio Embaçaí, o presidente colocou em discussão a ata. Não havendo quem quisesse discuti-la, foi colocada em votação. Aprovada a ata. Os deputados Léo de Brito e Luiz Sérgio levantaram questão de ordem sobre o calendário de oitivas anunciado na última reunião pelo deputado Antônio Embaçaí. O presidente respondeu não haver nenhum embasamento na questão de ordem, pois o presidente tem a prerrogativa de determinar a pauta das reuniões. Em seguida, esclareceu que o deputado Antônio Embaçaí, que presidia a reunião, decidiu de ofício inverter a ordem das oitivas e marcar depoimento do senhor João Vacari Neto para o dia 9 de abril. O presidente informou que tal decisão é regimental, mantendo a agenda anunciada pelo deputado Antônio Embaçaí. Em seguida, o deputado Otávio Leite solicitou definição de data para a visita técnica da comissão ao COPERGE. O presidente informou que convocaria a reunião administrativa com o relator e subrelatores para decidir o quanto antes a data da visita. O deputado Ivan Valente questionou a condução dos trabalhos,
e solicitou a convocação de reunião extraordinária para a votação de requerimentos. O deputado Léo de Brito questionou o tratamento desrespeitoso dispensado a alguns depoentes por membros da comissão. A deputada Elisiane Gama solicitou informações sobre a contratação da empresa Kroll. O deputado Celso Pancera sugeriu visita técnica da comissão a Curitiba para ouvir depoimentos. O presidente acatou sugestão do deputado Celso Pancera desde que haja acordo das lideranças. A deputada Maria do Rosário solicitou resposta ao questionamento do deputado Ivan Valente para a votação de requerimentos. Os deputados Edmilson Rodrigues e Augusto Coutinho questionaram o ato da mesa diretora da Câmara dos Deputados que proíbe a oitiva de pessoas detidas nas dependências da Câmara. O presidente afirmou que enquanto o ato estiver vigindo, será cumprido. Expediente. O presidente comunicou aos senhores deputados o recebimento dos seguintes expedientes. Ofício do deputado Weverton Rocha, justificando a ausência nos trabalhos desta CPI no dia 26 de março de 2015, devido à sua participação em audiência pública na cidade de Imperatriz, Maranhão, sobre a obra de duplicação e adequação da BR-010. Ofício número 26 de 30 de março de 2015, da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, com informações de produção de petróleo e gás natural, processamento de petróleo e produção de derivados referente ao ano, ao período 2004-2005, registrando que não dispõe de projeções atualizadas para a área de produção e refino para os próximos 10 anos. Enviado em resposta ao ofício 46-2015 desta comissão, conforme requerimento 248-2015 dos deputados Félix Mendonça Júnior e Weverton Rocha, aprovado em 5 de março de 2015. Informou a comissão a lista de consultores e assessores à disposição dessa CPI. CPI geral, Álvaro Gustavo Castelo Barunker, consultor legislativo da Câmara dos Deputados da área 12, recursos minerais, hídricos e energéticos, Marcelo Arthur Manzan Guimarães, consultor legislativo da Câmara dos Deputados da área 22, direito penal, direito processual penal, direito constitucional e procedimentos investigatórios parlamentares. Márcia Maria Bianchi Prats, consultor legislativo da Câmara dos Deputados da área 22, direito penal, direito processual penal, direito constitucional e procedimentos investigatórios parlamentares. Paulo Roberto Ossami Araguchi, consultor legislativo da Câmara dos Deputados da área 28. Administração Pública, Auditores Federais de Controle Externo do Tribunal de Contas da União, TCU. Antônio Ricardo Pires dos Santos, Gestão de Informação Estratégica do TCU. João Batista Ferreira Júnior, Secretaria de Fiscalização de Infraestrutura de Petróleo, Gás Natural e Mineração do TCU. CENI, CD, Serviços Servidores Técnicos. Bruno Mendonça de Oliveira. Fernando Henrique dos Santos e Silva, Controladoria Geral da União, CGU. Antônio Carlos Romeiro Messias da Costa, Analista de Finanças e Controle da CGU. Relatoria, deputado Luiz Sérgio, PT, Rio de Janeiro. Paulo César Ribeiro Lima, consultor legislativo da Câmara dos Deputados da área 12, Recursos Minerais, Hídricos e Energéticos, coordenador. Carlos Antônio Mendes Ribeiro Alessa, consultor de Orçamento e Fiscalização Financeira da Câmara dos Deputados. Walter Pereira Porto Júnior, assessor da Diretoria de Controles Internos do Banco do Brasil. Subrelatorias, consultores legislativos da Câmara dos Deputados. Primeira subrelatoria, deputado Altineu Cortes, PR, Rio de Janeiro. Álvaro Gustavo Castelo Barunker, Francisco José Rocha de Souza. Área 12, Recursos Minerais, Hídricos e Energéticos. Márcia Maria Bianchi Prats. Segunda subrelatoria, deputado Bruno Covas, PSDB, São Paulo. César Costa Alves de Matos. Área 9, Política e Planejamento Econômico, Desenvolvimento Econômico e Economia Internacional. Terceira subrelatoria, deputado Arnaldo Faria de Sá, PTB, São Paulo. Álvaro Gustavo Castelo Barunker. Quarta subrelatoria, deputado André Moura, PSC, Sergipe. Álvaro Gustavo Castelo Barunker, Guilherme Jurema Falcão, Área 7, Sistema Financeiro, Direito Comercial, Econômico, Defesa do Consumidor, Nilson Nunes Veloso de Andrade, Área 7, Sistema Financeiro, Direito Comercial, Econômico, Defesa do Consumidor,
Quinta subrelatoria, deputado Valmir Pracidelli, PT, São Paulo. Paulo César Ribeiro Lima. Ordem do dia. Audiência pública para oitiva do senhor Hugo Repsoldi Júnior. O presidente convidou o depoente a tomar assento à mesa. Por se tratar de inquirição de testemunha, o presidente solicitou ao depoente que prestasse juramento conforme os artigos 203 e 210 do Código de Processo Penal. Advertiu de que o descumprimento por parte da testemunha desse dever legal faria incidir sobre si as penas combinadas do crime de falso testemunha previsto no artigo 342 do Código Penal. Antes de passar a palavra ao depoente, o presidente pediu atenção para as normas estabelecidas no regimento interno da Casa. O tempo concedido ao depoente será de até 20 minutos, prorrogáveis a juízo da comissão. Artigo 256, parágrafo 2º. Não podendo ser aparteado. Cada deputado inscrito terá o prazo de 3 minutos para fazer as suas indagações, dispondo o depoente de igual tempo para a sua resposta, facultadas a réplica e a tréplica pelo mesmo prazo. Artigo 256, parágrafo 5º. Os deputados interessados em interpelá-lo deverão inscrever-se previamente junto à secretaria. Após a exposição do depoente, deu-se início ao debate. Primeiramente, o presidente passou a palavra ao relator para que ele fizesse suas indagações e, em seguida, aos subrelatores, Altineu Curtis, Bruno Covas, Arnaldo Faria de Sá, André Moura e Valmir Pracidelli. Após o presidente passou a palavra aos membros inscritos, Alci Otávio Leite, Jorge Sola, Antônio Bassai, Elisiane Gama, Delegado Valdir, Celso Pancera e Léo Brito. Após as inquirações, o presidente passou a palavra ao relator, então ao senhor Hugo Repsoldi Júnior, para que ele fizesse suas considerações finais. Nada mais havendo a tratar, o presidente agradeceu a todos e encerrou a reunião às 18 horas e 39 minutos. O inteiro teor da reunião foi gravado e as notas taquigráficas, após serem decodificadas, farão parte deste documento. E para constar, eu, Manuel Amaral Alvim de Paula, secretário executivo da comissão, lavrei a ata que, lida e aprovada, será assinada pelo presidente, deputado Hugo Mota, e encaminhada à publicação no Diário da Câmara dos Deputados. O arquivo de áudio correspondente passará a integrar o acervo documental desta reunião. Então, antes, senhor presidente. Presidente, só para uma retificação de ata. Deputado Ivan Valente. Senhor presidente, na ata que foi lida agora pelo deputado Embaçaí, está na minha proposta, que era de fazer uma nova reunião para novas convocações. Eu peço a retificação da ata, porque não foi exatamente isso que eu propus. Logicamente, nós temos que fazer uma nova reunião, mas eu estou pedindo um redimensionamento do trabalho, o ritmo do trabalho, as prioridades de aprovação e convocação de depoentes para que a CPI tenha uma outra dinâmica. Então, eu queria que isso fosse retificado na ata e fosse visto nos áudios da própria CPI na reunião passada. Vossa Excelência, como sempre, será inteiramente atendido por esta presidência. Pela ordem, senhor presidente. Presidente, pela ordem. Deputado Afonso Torres. Só para registrar rapidamente e para economizar nosso tempo, porque eu pretendia fazer uma questão de ordem, subscrever, fica à vontade, se é que eu posso dizer assim, o procedimento solicitado pelo deputado Ivan Valente. Eu estava nesse dia nas MPs, fui substituído por um suplente, não pude compartilhar desse esforço que também o deputado Léo registrou, de que nós possamos fazer um novo planejamento e garantir a vinda do Baiano, do Careca, do Meirelles, assim como foi garantida hoje a vinda do Vacari. Então, a expectativa nossa de que possamos reestruturar os trabalhos da CPI. Esta presidência não marcou reunião para tratar de reunião deliberativa, porque não tínhamos reunião deliberativa prevista para essa semana. Então, devemos estar realizando na próxima semana uma reunião de trabalho, onde todos serão informados com local e hora para que a gente possa debater sobre os próximos encaminhamentos de maneira muito tranquila e transparente. Em discussão a ata. Não havendo quem queira discutir, coloca a ata em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovada a ata. Presidente, eu queria uma questão de ordem, presidente. Presidente. Deputada Elisiane, seguida, Vossa Excelência. Presidente, eu peguei aqui uma informação e eu queria
um retorno de Vossa Excelência referente a um requerimento do deputado Afonso Florença. Eu gostaria de ler, na verdade, esse requerimento do deputado. Ele fala o seguinte: nos termos regimentais, requeiro a Vossa Excelência, ouvido o plenário desta Comissão Parlamentar de Inquérito, que seja solicitado à Agência Nacional de Petróleo cópia, inclusive por meio eletrônico, de toda a documentação relativa a quaisquer procedimentos de acompanhamento e ou avaliação da construção de refinarias realizadas pela Petrobras. Qual a resposta que essa CPI recebe da ANP? No meu entendimento, uma resposta desrespeitosa a essa CPI. Envia cópias de duas resoluções. Na verdade, de resoluções, ele envia cópia, que são resoluções que você pode baixar na internet. Não há uma resposta ao ofício do deputado Afonso Florença. Queria saber de Vossa Excelência qual o procedimento que a CPI tomará em relação à ANP. Porque, inclusive com sanções, presidente, essa CPI não pode ser desmoralizada, essa CPI não pode ser desrespeitada. Quando ouvi o requerimento do deputado Afonso Florença, eu imaginei, inclusive, aquele monte de caixas, com aquele monte de documentos. De repente, vem umas folhas aqui, algo que a gente poderia simplesmente ir na internet, baixar e ter essa informação. Então, eu quero saber de Vossa Excelência qual a sanção, qual a medida que essa CPI tomará em relação a essas informações. Entendo a indignação de Vossa Excelência. Falava pouco com o secretário-geral aqui da Comissão Parlamentar de Inquérito. O requerimento foi do deputado Afonso Florença. Estamos aguardando essa análise do deputado Florença, porque, como autor do requerimento... Mas veio claro, a CPI para claro gente. Que todos têm acesso. É uma iniciativa dele, mas é em respeito a toda a CPI. Eu darei agora a solução que acredito ser a solução mais prudente. Se o deputado Florença já tiver feito a análise, pode aqui emitir sua opinião. Se ele não tiver feito, quer que eu sugira a Vossa Excelência? Vossa Excelência reapresente o requerimento para que a gente possa novamente aprovar e Vossa Excelência especifica mais no escopo do seu requerimento. Eu lhe garanto que, enquanto presidente, tomarei as medidas necessárias para que as informações que essa CPI requisitar, não só a ANP, mas a qualquer um outro órgão, o parlamentar seja atendido integralmente. Essa é uma comissão de investigação e órgãos públicos não podem, de maneira alguma, deixar de emitir alguma informação que essa comissão pedir. Então, nós vamos tomar as providências necessárias. Se o deputado Florença já puder emitir a opinião dizendo que não ficou satisfeito, eu posso, de imediato, encaminhar um ofício nosso da presidência, sem precisar, novamente, aprovarmos o requerimento para atender aquilo que Vossa Excelência espera, que são as respostas rápidas e transparentes da ANP e dos demais órgãos. Presidente, só para esclarecer esse ponto, registrar a diligência com que o secretário-geral se dirigiu a esse parlamentar para proceder às informações necessárias, e nós já instruímos a assessoria para reapresentarmos, não o requerimento, porque o requerimento foi aprovado, mas um instrumento legal adequado à ANP para que ela venha a suprir as informações não fornecidas. Consideramos que o requerimento foi aprovado e que é um procedimento administrativo agora para reiterar... Então, Vossa Excelência foi atendido com a resposta da ANP? Não atendido com o mérito, o conteúdo, mas... Então, Vossa Excelência nos autoriza a mandarmos um novo ofício já, para a ANP? Já tinha solicitado isso, secretário-geral. Irei fazer um procedimento administrativo. E disponibilizarei, assim que chegar, a resposta vinda da ANP, pedindo que ela vai ser deputada, porque ela certamente zelando para que as informações sobre esse requerimento. Obrigado. Deputado Jorge Sola. Uma questão de ordem. Presidente, foi importante até a sua constatação da necessidade das instituições prestarem esclarecimentos necessários à CPI, porque o que eu queria solicitar, quando é externo, eu acho que merece um requerimento. Agora, não podemos admitir que a própria Câmara de Deputados e o Senado venham a criar dificuldades para a apuração. Tem uma denúncia feita hoje na Folha de São Paulo de que o lobista Fernando Soares, aquele que ainda não veio à CPI, eu espero que ele venha aqui e vou cobrar todas as sessões, presidente, que o Fernando Soares seja ouvido nessa CPI. Não é possível que essa CPI se encerre sem ouvir o depoimento da oitiva do lobista Fernando Soares. Ele esteve nessa Câmara pelo menos 9 vezes. O sistema de identificação de visitantes da Câmara registrou a entrada dele aqui pelo menos 9 vezes.
queria que Vossa Excelência concluísse a questão de ordem. Estou concluindo, presidente, por favor. É importante registrar que nessas visitas, inclusive a Folha registra que solicitou a informação com base na Lei de Acesso à Informação. E o Senado se negou a fornecer as informações, alegando que são sigilosas. Que? Segundo aquele depoimento do Paulo Roberto Costa, um dos delatores, o Fernando Soares, ele era o operador do PMDB dentro da Petrobras. E demandado na Câmara e no Senado, as informações não foram prestadas. Então, eu queria esclarecimento, presidente. Se nós precisa... já pedimos... Por favor. Primeiro... Por favor, presidente, eu queria informação. Se precisa que a gente faça um requerimento à própria Câmara ou se a própria presidência da CPI pode providenciar junto à Câmara que seja... e ao Senado, que seja levantada todas as entradas do Fernando Soares, o lobista do PMDB na Petrobras, identifique quando veio, com quem identificou, presidente, aonde ele foi, qual gabinete, que são informações importantes para a CPI. Presidente. Responder a Vossa Excelência com relação às informações, na primeira reunião da CPI deliberativa, nós aprovamos diversos requerimentos de pedidos de informação. E um desses requerimentos foi solicitando ao Senado Federal, que é o detentor das informações das outras CPIs realizadas, uma CPI ou a CPMI, e essa documentação ela começa a chegar, porque realmente havia dentro de todo esse escopo de documentações que o Senado Federal detém o controle, documentos sigilosos, e foi necessário, o relator sabe, o encaminhamento do número da OAB, dos consultores da CPI, das lideranças, para que essas informações pudessem ser acessadas. Então, essas informações começam a chegar, Vossa Excelência, como membro da CPI, terá acesso integral a todas essas informações, só que esses requerimentos que pedem a microfilmagem das dependências da Câmara, ele não pode ser endereçado a esta CPI, porque não compete a CPI essa área. Acho que Vossa Excelência, como parlamentar, pode requisitar, diante dessa denúncia, a própria presidência da Câmara, para que essas imagens possam chegar a Vossa Excelência. Presidente, eu vou entrar com requerimento solicitando à Câmara que ao Senado encaminhe para a CPI essas informações. É um direito, Vossa Excelência, presidente. Chegando à presidência da CPI, daremos total transparência. Deputado Altineu, obrigado, seguido deputado Maria do Rosário, senhor presidente, deputado Celso, deputado Zalcino. Senhor presidente, eu queria, deputado Altineu, fazer aqui um breve apelo. Nós sabemos aqui já... vendo como as outras reuniões de oitivas movimentadas, como essa do dia de hoje, que as reuniões elas são muito extensas. Então, eu gostaria que pudéssemos evoluir para a oitiva marcada no dia de hoje. O Brasil espera esta CPI, também acredito eu, espera ouvir o senhor João Vaccari. Enquanto ficarmos aqui deliberando sobre assuntos que podem ser tratados em um outro momento, nós estamos aqui tardando a reunião e deixando de fazer aquilo que nos comprometemos a fazer na manhã de hoje. Presidente, senhor presidente, dando celeridade, que Vossa Excelência tem toda a razão, mas essa questão é questão de respeito a essa CPI e é uma questão extremamente importante. A ex-presidente da Petrobras, Graça Foster, enviou um ofício a essa CPI ontem. E no ofício ela... Alô. Ela responde a um questionamento da nossa parte. Alô. Que aqui sob juramento, quando a ex-presidente esteve aqui, ela se comprometeu a essa CPI de responder algumas perguntas técnicas que nós fizemos. Ela estava aqui sob juramento, se comprometeu a responder a essa CPI. Eu, da minha parte, pessoalmente, jamais tive suspeito de nenhum ato que desabonasse a presidente Graça Foster. Com todo respeito, fiz as perguntas a ela. Ela assumiu o compromisso aqui sob juramento e ontem enviou um ofício, foi uma grande decepção para mim pessoalmente, dizendo que não poderia responder aos nossos questionamentos, já que ela estava 50 dias afastada da presidência da Petrobras. Isso, senhor presidente, eu gostaria de encaminhar o senhor, porque... quero saber as providências que a CPI pode tomar sobre esse aspecto, porque ela veio aqui, prestou um juramento, assumiu um compromisso e não está respondendo os nossos questionamentos absolutamente técnicos para o melhor andamento da CPI. Então seria essa a nossa questão de ordem. A CPI, infelizmente, nesse caso, deputado Altineu, fica limitada. Qual a resposta dada
pela ex-presidente Graça Foster. E Vossa Excelência, não se sentindo satisfeito com o depoimento, Vossa Excelência, como subrelator, pode requisitar a vinda da senhora Graça Foster novamente para responder os seus questionamentos. É um direito que Vossa Excelência tem. Eu, infelizmente, enquanto presidente, fico limitado para atender Vossa Excelência com essa situação. Muito obrigado, presidente. Com a palavra para Maria do Rosário. Obrigada, presidente. Eu quero, a minha questão de ordem reside no artigo 36, que trata da possibilidade da Comissão Parlamentar de Inquérito, observada a legislação específica, requisitar funcionários, tanto da Câmara, quanto de outros legislativos, quanto da administração pública, direta ou indireta. O relator, o deputado Luiz Sérgio, ele solicitou, através do requerimento 262, de 2015, a presença de 3 peritos da Polícia Federal, que nós acreditamos que são essenciais para o trabalho a ser realizado. Naquela oportunidade, Vossa Excelência, como presidente, avaliou que nós não precisávamos votar o requerimento, porque Vossa Excelência mesmo, como presidente, enviaria de ofício a solicitação assim à Polícia Federal. E o fez. Nós temos certeza que foi encaminhado e temos essa informação formalmente já apresentada. No entanto, a CPI não teve resposta. E nós precisamos para o nosso trabalho dessa integração com quadros técnicos com capacidade investigativa e particularmente com a perícia. Veja, presidente, Vossa Excelência mesmo encaminhou, nós estamos aí contratando a Kroll, nós estamos contratando. Como não dizer hoje aqui em público que é fundamental que a Polícia Federal libere, indique os seus peritos e aqueles que foram solicitados pelo deputado relator Luiz Sérgio para estar aqui conosco, mais importante que a Kroll. Porque a Polícia Federal tem um know-how, conhece o Brasil, é do Brasil, está certamente favorável à Petrobras e nós confiamos, sobretudo, na Polícia Federal. Então, eu quero solicitar a Vossa Excelência que avalie a possibilidade da votação na primeira reunião que tivermos do requerimento 262, para reforçar o seu pedido. Nós encaminhamos, deputada Maria do Rosário, desde a primeira reunião, a solicitação, está aqui o ofício em minhas mãos, farei chegar nas mãos de Vossa Excelência no dia 10 de março. Infelizmente, a Polícia Federal até esse momento não encaminhou nenhum dos oficiais. Inclusive, nós sugerimos aqui 3 nomes, um delegado, um papiloscopista e um agente da Polícia Federal, com os nomes, inclusive, de cada um. E ontem à noite, o diretor da Polícia Federal me telefonou dizendo que estava mandando hoje alguns currículos para que este presidente pudesse avaliar e a partir daí ele pudesse mandar esses oficiais. Então, nós estamos diligentemente cobrando à Secretaria da CPI. Este presidente, sempre que possível, cobra dos funcionários da CPI que exijam da Polícia Federal uma resposta urgente. Então, diante desse fato e dessa ligação de outro delegado-geral da Polícia Federal, nós vamos dar um prazo até segunda-feira, em não sendo atendida a CPI, nós vamos não só aprovar esse requerimento, como também chamarmos aqui o delegado-geral da Polícia Federal para ele explicar por que é que ainda não mandou os agentes da Polícia Federal para contribuir para o nosso trabalho. Obrigada, presidente. Me sinto contemplada com o seu encaminhamento. Presidente, só uma dúvida. O relator solicitou especificamente 3 profissionais citando os nomes. E a Polícia Federal mandou currículos e não, dizendo que ainda não mandou. Mas dizendo que não vai ceder os que foram solicitados pela CPI. Ainda não e mandou. Não justificou isso. Ainda não mandou. Mas é importante que se justifique por que ela não está cedendo aqueles que foram solicitados. Até porque nós acreditamos com os nomes. Exatamente. Para não deixarmos a cavalheira, deixamos claro os oficiais. Vocês frisaram por que não aqueles que foram citados. Ouvindo, inclusive, o colega que é dos quadros da Polícia Federal, eu penso que a observação dele é bastante pertinente. Porque a nossa solicitação, ela é pontual, ela é legal, ela é regimental e constitucional. E, portanto, a solicitação do relator é destes nomes. O prazo é até segunda-feira. Não sendo atendido, nós iremos tomar uma posição mais drástica. Presidente, eu reforçaria destes nomes, inclusive, dos nomes que foram solicitados. Que foram solicitados. Agradeço a Vossa Excelência. Deputado Pancera, deputado Zalci, em seguida Ivan, relator, para que a gente possa evoluir. Presidente, sendo rápido, só em resposta aí à fala do deputado Sola, eu queria retomar aquela ideia do requerimento 607 da bancada do PMDB, para a gente aprovar ele com urgência e organizar a ida da CPI para ouvir todos, ou se julgarem que não os 19, 5, 6, 7, 8, aqueles que a CPI já julgar fundamental, ouvir em Curitiba. Porque aí a gente organiza essa operação, vai para Curitiba, escuta as pessoas, inclusive o Fernando Baiano, e a gente dá essa resposta que tanto estão exigindo,
já que o PMDB não tem nada a temer em relação à investigação. Nós fizemos o estudo, esse requerimento, ele abarca 56 outros requerimentos, né? E eu propus que fosse aprovado em regime de urgência na sessão passada, a CPI não aprovou, então eu quero retomar esse assunto, já que a gente quer resolver essa situação aí, e essas ilações o tempo todo sendo proferidas. Agradeço a você, deputado Isauci. Para encerrar a discussão, deputado Isauci. Senhor presidente, é só para contribuir, porque o que a gente percebe em todas as reuniões da CPI de oitiva é que a gente fica duas horas discutindo temas que não tem nada a ver com o depoimento. Foi o que nós então, eu queria pedir a Vossa Excelência que essas matérias, esses questionamentos fossem, a partir de agora, feitos no final, depois da audiência, aí vamos discutir o que quiser aqui. Porque tem perguntas que são feitas a Vossa Excelência que, se tivesse perguntado ao assessor, teria resolvido. Então, não dá para ficar aqui respondendo questionamento que está no regimento, que tão, são questões óbvias. Então, é só para agilizar o processo. Agradeço a você. Presidente, só para registrar que nós chegamos aqui a destacar a convocação do senhor Fernando Soares, Jaime de Oliveira e Júlio Camargo. Eu peço que na próxima reunião a gente seja o primeiro a aprovar esses requerimentos. E segunda questão, eu não acho que a CPI tenha que se mudar para Curitiba. Está errado isso aí. Nós podemos ir lá investigar um ou outro, mas empreiteiros, doleiros, operadores e tal, podem vir para cá. E pretendo colocar claramente no plenário da Câmara que o presidente da Casa, Eduardo Cunha, não pode utilizar novamente, não utilizou no caso Duque, não deve utilizar esse expediente de que preso não pode vir para cá, para depor. O lugar da CPI fundamental é aqui. Ela pode fazer oitiva fora, mas não fundamentalmente. Nós não vamos transferir a CPI para Curitiba. A CPI é aqui e nós queremos ouvir, primeiramente, na próxima reunião, está demorando demais para aprovar o requerimento. Para concluir, o Fernando Soares, que é um operador, não foi nem aprovado o requerimento ainda, quanto mais a convocação. Então, essas duas questões que eu queria colocar. Presidente, vamos começar o depoimento. Nós iremos dar seguimento ao expediente. Comunica aos senhores deputados o recebimento dos seguintes expedientes. Ofício do deputado Altineu Cortes, subrelator do Eixo 1, para investigação do superfaturamento e gestão temerária na construção de refinarias no Brasil. Encaminhando o ofício da Secretaria de Estado de Economia e Desenvolvimento Sustentável do Governo do Distrito Federal, apresentando o delegado de Polícia Civil, Raendel Silva Fonseca, para assessorá-lo na condição de subrelator desta CPI. Memorando da engenheira química Maria das Graças Silva Forte, comunicando que, em face do seu afastamento definitivo da administração da Petrobras, não detém as necessárias informações requeridas pelas 15 perguntas encaminhadas pelo deputado Altineu Cortes, na oitiva do dia 26 de março de 2015. Ofício do deputado Otávio Leite, encaminhando atestado médico referente aos dias 30 e 31 de março de 2015, onde se ausentou para tratamento odontológico, para justificativa de falta junto a esta CPI. Aviso 336/2015 do TCU, registrando o recebimento do ofício 112/2015 desta CPI, que encaminha o requerimento número 425/2015 de autoria do deputado Altineu Cortes, informando que o referido expediente foi autuado naquele tribunal, tratado com prioridade, sendo o processo remetido à Secretaria-Geral de Controle Externo do TCU para adoção das providências pertinentes. Aviso 337/2015 do TCU, encaminhando cópia do acórdão 662/2015, prolatado pelo plenário daquele tribunal, que trata da solicitação relativa ao requerimento 204/2015 de autoria do deputado Afonso Florence, solicitando cópia do relatório de consolidação da Fiscobras 2014. Informo às Vossas Excelências que, em atendimento ao pleito do senhor relator, deputado Luiz Sérgio, estará disponível a partir da próxima quinta-feira, dia 16 de abril do corrente ano, sala localizada no 10º andar do anexo 4, para o desenvolvimento dos trabalhos das relatorias, com capacidade para acomodar um mínimo de 30 servidores. Por oportuno, agradeço ao presidente da Casa, deputado Eduardo Cunha, pelo pronto atendimento à solicitação da presidência desta CPI. Comunico ainda que, para fins de registro de presença, conforme a orientação emanada dessa presidência, foi enviado no dia 7 de abril do corrente relatório de presença com o nome de Vossas Excelências em reunião iniciada às 14h44 e terminada às 18h39,
para a tomada de depoimento do senhor Hugo Repsoldi, ressaltando que ao parlamentar que não registrar presença na comissão, será impossível a justificativa de faltas, pois não constarão do relatório de presença. Ofício número 8754-2015, recebido na data de hoje, encaminhado pelo excelentíssimo senhor ministro do Supremo Tribunal Federal, Teori Zavascki, comunicando a decisão que deferiu o pedido de liminar nos autos do habeas corpus número 127.538, para garantir ao paciente João Vacari Neto o direito de ser assistido por advogado e de, com este, comunicar-se, não ser obrigado a assinar o termo de compromisso e dizer a verdade, sem sofrer com isso qualquer medida privativa de liberdade. Não se autoincriminar. Além de solicitar informações sobre as alegações da petição inicial do habeas corpus anexa ao expediente. Ordem do dia. A presente reunião destina-se à audiência pública para tomar depoimento com a presença do senhor João Vacari Neto, convocado pela aprovação dos requerimentos número 13 de 2015, dos deputados Carlos Sampaio, Antônio Embaçaí, Bruno Covas, Otávio Leite e Isalci, 64 de 2015, dos deputados Onyx Lorenzoni e Efraim Filho, 116 de 2015, da deputada Lisiane Gama, 215 de 2015, do deputado Júlio Delgado, e 384 de 2015, deputado Ivan Valente. Após o exame do conteúdo dos requerimentos aprovados e em face do deferimento pelo ministro Teori Zavascki do habeas corpus número 127.438, esta presidência informa que o depoente será ouvido na qualidade de investigado, assegurados os seus direitos constitucionais, inclusive de ser assistido por advogado e de, com este, comunicar-se, não ser obrigado a assinar o termo de compromisso e dizer a verdade, sem sofrer com isso qualquer medida privativa de liberdade e de não se autoincriminar. Entretanto, informo a Vossa Senhoria que a sua colaboração para a elucidação dos fatos certamente terá efeito nas conclusões desta CPI e que a versão apresentada nesta assentada poderá atrair para Vossa Senhoria outros benefícios que a lei lhe garante. Convido o senhor João Vacari Neto a tomar assento à mesa. Com a palavra o relator. Em relação aqui o descontentamento do deputado Altineu, eu pediria aqui, porque a resposta da Graças Fossa, ela termina dizendo que, pelo exposto, recomendo que a sobredita relação de 15 perguntas seja encaminhada à Petrobras. E, na minha visão, tem lógica, porque nós estávamos aqui, por exemplo, com o deputado Marco Maia, que presidiu essa casa. Se fizermos uma pergunta a ele, quantos terceirizados a casa tem? Ele seguramente vai dizer, essa é uma pergunta que se deve dirigir à atual direção da casa, só para a gente também não criar uma série de questões. Então, a recomendação, enquanto relator, é que as perguntas, aonde os terceirizados trabalham, quer dizer, quem está fora não tem serviço, então eu acho que as perguntas... Ela não deveria ter assumido o compromisso, sob juramento, de responder as perguntas. E as perguntas que nós fizemos aqui são perguntas técnicas, absolutamente técnicas. Nós perguntamos, por exemplo, sobre o organograma de uma refinaria, para embasar ao trabalho da CPI. A presidente Graça Foster tem todo o meu respeito, mas ela faltou com respeito e com compromisso assumido aqui na CPI. Eu faço uma ponderação pelo equilíbrio. A questão, se o que se objetiva é ter a informação de o organograma, podemos pedir isso à atual diretoria da Petrobras. O que eu estou apenas dizendo é que sabemos também como essas questões se dão. Quer dizer, quem precisa falar pela realidade de quantos funcionários, onde eles estão, o organograma, na minha visão, é a atual diretoria da Petrobras. São muitas dessas perguntas, eu entendo que ela não faltou com respeito e nós temos um caminho para não criar problema onde, a meu ver, não precisa ser. O nosso interesse, o respeito pela deputada, pela ex-presidente Graça Foster, presidente Graça Costa está sendo zelosa, ela não pode responder pela companhia nos dias atuais. Esse assunto, ele está vencido, nós vamos evoluir para o depoimento do senhor João Vacari. Essa é uma situação que nós podemos tratar, Peraltineu, na reunião de trabalho. Vossa Excelência pode, como falei, requisitar novamente a vinda da senhora Graça Foster. O relator pode lhe auxiliar nessas respostas e vamos fazer o esforço para que a CPI possa funcionar e não estarmos aqui discutindo questões que não contribuem nada para a investigação.
questão é o seguinte... Só uma informação. Por favor, estou com a palavra. Senhor presidente, nos depoimentos anteriores eu tenho percebido que as investigações têm sido muito prejudicadas. A maior parte das perguntas não estão sendo respondidas pelos autores, ou respondem pela metade. Eu gostaria de sugerir a vossa senhoria, a vossa excelência, que designe funcionário da casa, da secretaria, para auxiliar o advogado ou autor à anotação das perguntas. Porque nós precisamos das respostas completas de todas as perguntas feitas pelos deputados. E eles têm se omitido nisso. Como que a gente vai apurar a verdade se eles respondem a metade? Ou então digo, não vou responder. Mas eu sugiro a vossa excelência que coloque servidores da casa para anotar as perguntas, auxiliar, porque eles não estão fazendo isso. Obrigado, senhor presidente. Presidente, só uma informação, presidente, importante. Nós aprovamos aqui a emissão da documentação que foi colhida na CPMI e nela constava, por exemplo, a quebra do sigilo do Vacari. Eu queria saber de vossa excelência se essas informações já foram solicitadas e enviadas à CPI. Nós já fizemos o requerimento de todas essas informações, estamos aguardando que elas possam chegar, algumas informações já começaram a chegar e assim que tivermos a resposta, pedirei para que o secretário possa informar a vossa excelência, deputada Lisiane Gama. Pareceu a equipe de UFC, presidente. Tudo de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, senhor presidente. A Polícia Legislativa está em greve? A Polícia Legislativa está em greve, não está recebendo seus salários? Normalmente quem escolta as pessoas aqui são... Presidente, isso é um desrespeito, presidente. São policiais legislativos. A polícia está ativa e operante aqui, ó. Mata o bichinho, não. Pega o bichinho. Mata o bichinho. Mas, presidente, deve suspender pela ordem, presidente. Estão querendo transformar essa CPI num circo. Presidente, já não basta as manobras que foram feitas. As manobras que foram feitas aqui, isso é um circo. Vamos. Estão querendo transformar essa CPI num circo. Eu solicito a segurança da Câmara que restabeleça a ordem no plenário. Eu solicito a segurança da Câmara que restabeleça a ordem no plenário, mantendo a ordem. Eu solicito que a segurança restabeleça a ordem no plenário. Eu determino a Polícia Legislativa que identifique os responsáveis para que possamos tomar as providências cabíveis, porque esse gesto de desrespeito nós iremos admitir nas reuniões da Comissão Parlamentar de Inquérito. Então, esta presidência determina que sejam punidos aqueles que protagonizaram esse procedimento infeliz aqui antes do início dos nossos trabalhos. Peço a atenção das senhoras e dos senhores para as normas estabelecidas no regimento interno da casa. O tempo concedido aos convidados será de até 20 minutos, prorrogáveis a juízo da comissão, não podendo ser aparteados. Os deputados interessados em interpelá-los deverão inscrever-se previamente junto à secretaria. Chegou às nossas mãos o ofício encaminhando o senhor Luiz Flávio Borges Dusso como advogado
do senhor João Vaccari Neto para o acompanhá-lo aqui na reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito. Além dos advogados Ricardo Ribeiro Veloso e do senhor Luiz Flávio Filizola Dusso. São três advogados. E o senhor Franklin Andrade Ribeiro de Souza. O senhor Ricardo Ribeiro Veloso, OAB de São Paulo, 182637. Marjorie Ferrari Alves, OAB de São Paulo, número 243279. Luiz Flávio Filizola Dusso, OAB de São Paulo, número 302600. E Franklin Andrade Ribeiro de Souza, OAB de São Paulo, 350965. Eles irão acompanhar os trabalhos da Comissão Parlamentar de Inquérito, intitulada CPI da Petrobras, entrando perante a Câmara dos Deputados, especificamente para compulsar os autos, fazer cargas dos mesmos, providenciar cópias reprográficas ou escaneadas. Eu lhe darei a palavra, deixa eu conseguir tocar, vou lhe dar a palavra. Eu vou lhe dar. Eu já determinei, deputado Léo de Brito, que a Polícia Legislativa tomasse todas as providências cabíveis para que a gente possa identificar quem protagonizou esse infeliz procedimento para tomarmos as providências. Nós iremos agora dar seguimento aos trabalhos da CPI. Eu quero deixar bem claro, deputado Florencio, que nada nos impedirá de darmos seguimento à reunião. Tivemos um procedimento infeliz, já estamos determinando que as providências sejam tomadas e agora nós vamos fazer aquilo que nós nos propomos a fazer na manhã de hoje. Então nós iremos seguir com a oitiva do senhor João Vaccari. Eu lhe darei a palavra, deputado Jorge Sola. Eu lhe darei a palavra, como já dei desde o início. Agora nós não podemos aqui sermos alvo de alguma obstrução que seja defendida por algum parlamentar. O senhor João Vaccari já está aqui, darei a palavra a Vossa Excelência, não darei a palavra mais a nenhum deputado e passarei o senhor João Vaccari para que ele possa falar. Vossa Excelência tem um minuto. Presidente, obrigado. Infelizmente eu tive que forçar a barra para conseguir ter o direito à palavra em questão de ordem. Qual o problema? Se é por conta da experiência dele. Não, Vossa Excelência, o qual não está contando. Não, presidente, veja só. O que aconteceu aqui não pode passar em branco, não. O deputado delegado pediu a palavra, chamou a polícia e deu a deixa para que o comparsa soltasse os ratos aqui. Isso não pode passar despercebido, não. Sim, com a presença. Isso tem que estar registrado em ata. Eu quero que isso seja registrado. Tá, Jorge, eu estou solicitando que seja registrado em ata. Que o deputado delegado pediu a palavra, chamou a polícia e deu a deixa para o... Deu a deixa para o comparsa soltar o rato. E quero saber se ele veio armado para aqui. Além do comparsa que ele trouxe dos ratos dele, se ele também veio armado aqui. Tem que registrar em ata isso, deputado. Agradeço a Vossa Excelência, as providências serão tomadas. Não iremos admitir esse tipo de procedimento na reunião da CPI. E podem ficar absolutamente tranquilos que saberei como o presidente tomar as providências cabíveis. Eu fui mencionado, presidente. Ele tem direito. Sua Excelência tem a palavra. Vossa Excelência foi citado. É regimental. Pode tratar, deputado. Vossa Excelência tem um minuto. Senhor presidente, eu acabei de ser acusado de praticar um ato aqui. Eu quero que o deputado prove isso, que eu vou processar ele. E eu não estou armado aqui, estou armado com o meu coração, com a minha caneta. Gostaria de estar com a algema aqui, para prender bandidos aqui. Corruptos estão aqui dentro. Mas gostaria de estar. O único bandido que tem aqui é você, rapaz. Ele me acusou. O único bandido que tem aqui é você. Armado. Diferente dele que é bandido. Pega a gravação. Pode pegar a gravação. Senhor João Vaccari, eu irei ler novamente um termo aqui da CPI. Vossa Excelência não havia chegado à reunião, então para que Vossa Excelência se faça ciente. Após o exame do conteúdo dos requerimentos aprovados
e em face do deferimento pelo ministro Teoriza Vasco do habeas corpus número 727438, esta presidência informa que o depoente será ouvido na qualidade de investigado, assegurados os seus direitos constitucionais, inclusive de ser assistido por advogado e de com este comunicar-se. Não ser obrigado a assinar o termo de compromisso e dizer a verdade, sem sofrer com isso qualquer medida privativa de liberdade e de não se autoincriminar. Entretanto, informa a Vossa Senhoria que a sua colaboração para a elucidação dos fatos certamente terá efeito nas conclusões desta CPI e que a versão apresentada nesta assentada poderá atrair para Vossa Senhoria outros benefícios que a lei lhe garante. Concedo a palavra ao senhor João Macari Neto por até 20 minutos. Bom dia a todos os deputados, a todas as deputadas aqui presentes. Quero cumprimentar o deputado Hugo, presidente dessa comissão, pelos trabalhos que vem exercendo nesse último período. E vou fazer uma exposição, uma breve exposição. Assim, antes de cumprimentar todos as pessoas presentes aqui, os trabalhadores da imprensa, e vou fazer uma breve exposição e depois, então, estarei à disposição dos senhores parlamentares para fazer os questionamentos. Alguém vai colocar? Tem ponto? É. Isso é a próxima página. Daqui é só a abertura do dia de hoje. Eu sou João Vacari Neto, secretário de Finanças e Planejamento do Partido dos Trabalhadores, eleito no termo do Estatuto Social do Partido em 20/2/2010 e reeleito em 19/2/2014. Aqui também eu trouxe as responsabilidades conforme o Estatuto do PT, das responsabilidades pela arrecadação, no nosso artigo 179, as instâncias de direção, e em especial as secretarias de Finanças e Planejamento, são os responsáveis pela organização de atividades ou campanha de arrecadação e pela criação de formas e mecanismos que ampliem a arrecadação financeira do partido. Nós temos uma formulação de arrecadação no PT, onde a Secretaria de Finanças é que organiza essa arrecadação para o Diretório Nacional. E também, mais uma vez, dizer a todos os presentes que compete à Justiça Eleitoral a fiscalização sobre a escrituração contábil e a prestação de conta dos partidos e da despesa de campanha eleitoral. Todos os anos, nós apresentamos as contas ao TSE, e também apresentamos as contas de campanha eleitoral, que são duas prestações de contas distintas. Também vamos dizer quem pode doar. O recurso a ser utilizado pelo partido e nas campanhas eleitorais, que são duas prestações de contas distintas, poderão ser originados da seguinte forma: doações de pessoas físicas, doações de pessoas jurídicas, doações de outros candidatos, comitês financeiros ou partidos políticos, e repasse dos recursos do fundo partidário e também receita decorrente da comercialização de bens ou da realização de eventos. Isso são o que compõem as receitas, no caso nosso, do PT, conforme determina a legislação eleitoral. Também os limites de doação. As pessoas físicas podem doar aos partidos políticos até 10% da renda do ano anterior, da renda bruta do ano anterior, e as pessoas jurídicas até 2% do faturamento bruto do ano anterior. Presidente, e nós procuramos trabalhar... E tem quanto tempo para essa palestra, presidente? Porque... E nós podemos... Está uma palestra. E nós procuramos, no PT, trabalhar com esse limite, mesmo nos anos não eleitorais, buscando sempre esse limite de não ultrapassar os 2% ou os 10% das pessoas físicas. O importante é que qualquer situação que o partido receba doações só realizada através de transações bancárias, e esse deverá emitir recibo ao doador com cópia para a contabilidade, a fim de servir
de comprovante de lançamento de receita de doação e prestação de contas ao TSE. Ou seja, todas as doações que nós recebemos são através de transações bancárias com a devida emissão dos recibos. E, mais ainda, todas as doações recebidas pelo PT estão estritamente dentro da legislação vigente e são contabilizadas e declaradas à Justiça Eleitoral. Agora eu vou entrar aqui na exposição, que é o grande questionamento dessa comissão parlamentar de inquérito. Esse é um trabalho que foi feito pelo jornal Estado de São Paulo, que foi publicado no dia 29 de março, onde eles fazem um estudo, através do Dados Estadão, que dos 557 milhões que foram doados aos diretórios nacionais dos três principais partidos do país, entre 2007 e 2013, segundo as prestações de contas ao TSE, em média, 40% das doações a PT, PMDB e PSDB foram das empresas que são alvos da investigação da Lava Jato. E aqui nós vamos ver que da quantidade de financiamento privado que o PT recebeu, 41% veio das investigações das empresas Lava Jato. 42% do financiamento privado que o PSDB recebeu veio das empresas investigadas na Lava Jato. E 35% dos recursos de financiamento privado do PMDB vieram das empresas investigadas pelo Lava Jato. Aqui tem os dados, esse trabalho é do Estado de São Paulo, só estou fazendo uma demonstração dele. E mais do que isso, embora os partidos tenham características diferentes, formas diferentes de se organizarem, mas a equivalência de arrecadação se mantém, né? Eu acho que é importante frisar isso. Esse trabalho, ele já ilustra de outra forma. A eleição de 2010, as contribuições que foram feitas nas contas eleitorais dos diretórios nacionais de cada partido. E também de 2014, que foram os recursos que foram à conta eleitoral da direção nacional de cada partido. Aqui nós vamos observar que em 2010, o total que as empresas investigadas pela Operação Lava Jato doou aos partidos foi 135 milhões, sendo que o PMDB obteve 24% das suas receitas no conjunto dessas empresas, o PT obteve 23% e o PSDB obteve 20% do conjunto da receita que foram doados pelas empresas da Lava Jato. E o PSB, 14%. Os outros partidos todos tiveram menos de 10%. Então isso mostra que em 2010, mesmo com partidos diferentes, candidatos diferentes, políticas diferentes, não há uma equivalência na doação dos recursos dessas empresas. Em 2014, que o total que as empresas doaram aos comitês nacionais na conta eleitoral, conforme a resolução do TSE, o PT obteve 25% da arrecadação das empresas investigadas na Operação Lava Jato. O PSDB obteve 24% e o PMDB obteve 21% das suas arrecadações nas empresas investigadas na Lava Jato e os outros partidos todos menos 10%. Então isso demonstra aqui que num outro período, numa outra situação, também se mantém a equivalência da distribuição dos recursos que essas empresas são doadoras. E por último, esse daqui é um gráfico que mostra, baseado em cima do trabalho do Estado de São Paulo, mas pegando o período 2010-2013. Porque 2010-2013 é o período qual eu sou tesoureiro do PT, o secretário de Finanças do PT. Então nós vamos observar que 64% dos recursos que foram para o PSDB não foram das empresas investigadas no Lava Jato. 57% dos recursos que foram ao PMDB não foram
das empresas investigadas na Lava Jato. Sim, foi do conjunto das outras empresas que também doou com formalização em vigor. E por último, esse gráfico aqui está errado. Aqui, esse aqui está errado. Aqui o número aqui é 65% das empresas investigadas, aliás, das empresas não investigadas, foi que doou ao PT. As empresas investigadas, 35%. Com isso, depois eu tenho que corrigir essa distorção aí, porque está com... Com isso, eu só quero demonstrar que houve de novo uma equivalência de doação das empresas investigadas e das empresas não investigadas, tá certo? Então, essa daqui era o... Aqui nós não consideramos, para que fique claro, qualquer estudo sobre candidaturas de presidente da República, governadores, deputados, senadores, deputados estaduais. Não consideramos. É só doações, no caso, aos partidos. Ok? Então, com isso daqui, eu encerro a apresentação e me coloco à disposição dos deputados para os esclarecimentos. Agradeço a Vossa Senhoria. Concedo a palavra ao relator, deputado Luiz Sérgio. Senhor presidente, primeiro, muito rapidamente, mas deixar aqui registrado a minha insatisfação com uma ação encomendada, porque ela depõe contra o parlamento, né? Isso, o circo armado, infelizmente, mostra o nível em que nós nos encontramos e